Olá, queridos, canal Apocalipse Final dos Tempos, 10 de agosto de 2022. Amados, no dia de ontem eu postei um vídeo em que uma pregadora fala de uma experiência que ela teve com Deus e de um dragão que ela vê. Então vou colocar só esse pedacinho aí logo a seguir. Amanhã ele não abre mão de você. Irmãos, diz o seguinte, Apocalipse 3, versículo 7. E foi-lhe permitido fazer guerra aos santos e vencê-los. Só até aí. Quando o Senhor me deu essa palavra, ele me deu uma voz de comando. Ele disse, filha, estou eu girando a chave no céu e essa chave está mudando os estados da terra. O tempo da graça acabou, a porta da arca está se fechando, avisa meu povo que é hora de voltar para casa. Nesse mesmo dia, uma irmã tem uma visão. Ela viu o dragão sobrevoando a terra, aparentemente inofensivo, esperando a voz de comando do Senhor até que do alto vinha a ordem, está autorizado. E ele descia fogo. E o Ricardo, irmão do canal Pedrão Goulart, também teve uma experiência, um sonho com esse dragão. E ele mandou um áudio para mim compartilhando a experiência. Ok, amados, vamos a ela. Ô Gisele, eu sonhei que eu estava olhando para o céu e o céu estava esverdeado. E eu falava, gente, olha lá o céu, vocês não estão vendo, não, vocês não estão vendo, não. Olha que coisa doida no céu. É verde e ninguém, parece que o povo não queria ver, eu não estava vendo. E eu comecei a filmar com o celular. Aí nisso, de repente, aquela aurora boreal verde virou um dragão. E aquele dragão começou a debaixo dele como se tivesse um vidro. E embaixo tinha uma estrela. E aí, ele procurando essa estrela, só que ele não via, estava debaixo dele, ele arranhando o vidro, querendo arrebentar o vidro, eu olhando para o lado, olhando para o outro, olhando para o lado, para o outro e arranhando. E não achava, né? E de repente aquela estrela foi crescendo, virou um diamante enorme. E aí, aquele diamante subiu e destruiu o dragão. E nisso eu falava com o povo: vocês não estão vendo, não, gente? Aí uns gozavam, falavam que era bobinho, e falavam, ah, isso sempre existiu, sabe? Todo mundo tinha uma desculpa, eles não estavam nem aí. Já existiu, já é bobinho, e o trem acontecendo no céu. E aí, ele começou a escrever algo no céu, começou a escrever algo, eu não vi o que estava, não lembro, né, o que estava sendo escrito. E foi isso, esse sonho da semana. E depois que eu fui ver, aí eu fui ver realmente essa aurora boreal, ela apareceu no céu. Em forma de dragão. Parece que em 2015. Em 2015. E foi exatamente o que eu vi no céu. Thank you.